Boa tarde a todos que nos assistem. Hoje, dia 1º de agosto de 2022, teremos mais uma atividade educacional promovida pela Academia de Ciências Farmacêuticas do Brasil, em nome da qual dou as boas-vindas a todos os presentes. Quero destacar que essas atividades educacionais, amplamente promovidas pela Academia há mais de 2 anos, foram remodeladas para o ano de 2022. Estão organizadas sob 6 eixos temáticos, sendo eles: educação em ciências farmacêuticas, história das ciências farmacêuticas, insumos farmacêuticos, pesquisa farmacêutica, toxicologia clínica, políticas de saúde pública e tecnologia farmacêutica. Essas atividades acontecem às segundas-feiras ao longo do ano, na modalidade telemática, pela plataforma Zoom, sempre às 18 horas e se estendendo até às 19h30. Eu sou Leoberto Costa Tavares, membro titular da Academia de Ciências Farmacêuticas do Brasil e integrante do Comitê de Trabalho Eixo Temático Insumos Farmacêuticos e responsável por essa atividade de hoje. A palestra Panorama do Abastecimento de IFAs, que agora iniciamos, será realizada pelo Dr. José Antônio Carlos Graciano. O Dr. José Antônio Carlos Graciano é economista e profissional do mercado farmacêutico da área comercial, com 40 anos de atuação em laboratórios nacionais como Cristália, Axê, União Química, Sanofi, Pfizer. Começou sua carreira como visitador médico, passando a gerente de produto, de telemarketing e de vendas, conseguindo, com essa vivência, um conhecimento abrangente sobre o fornecimento de medicamentos para o tratamento de diferentes doenças. Atuou também na área de serviços neste mercado e, nesses últimos 10 anos, como o fornecimento de fármacos, também conhecidos como insumos farmacêuticos ativos, IFA, interligando os principais produtores internacionais aos laboratórios brasileiros, em conformidade com as exigências regulatórias. Essa palestra nos traz uma visão atualizada do ponto de vista de suprimentos e da cadeia de valor dos insumos farmacêuticos importados. O Dr. José Antônio abordará nessa apresentação o abastecimento de IFA para necessidades do mercado nacional, incluindo seu impacto na balança comercial brasileira, bem como os motivos que limitaram o desenvolvimento da produção de fármacos no país, as respostas às leis de proteção ambiental e o cenário regulatório, como pilares da reversão da situação atual. Essa atividade deverá acontecer em 1 hora e 30 minutos, com 50 minutos de apresentação e 25 minutos para perguntas e comentários. Solicitamos que formulem suas perguntas ou suas colocações no chat. Convido agora o Dr. José Antônio Carlos Graciano para iniciar a sua palestra. Dr. José Antônio, por favor. Professor Leoberto, tá visível a apresentação? Sim, está visível, professor. Muito obrigado. Professor Lauro, agradeço imensamente o seu convite. Para mim é uma grande honra estar na sua presença, dando um pouco da minha contribuição, da minha experiência ao longo desses anos que tenho trabalhado no mercado farmacêutico, particularmente com IFAs. Professor Leoberto, também lhe agradeço por estar mediando essa nossa conversa e boa noite a todos os convidados. Conforme o professor Leoberto me apresentou, a minha experiência, a minha apresentação, ela está baseada na minha experiência adquirida ao longo destes quase 40 anos de trabalho na indústria farmacêutica. Ao longo desse período, eu acompanhei muitas mudanças, muitas melhorias, culminando recentemente com toda a legislação da Anvisa, particularmente no que toca ao ambiente regulatório dos insumos farmacêuticos ativos. O que eu queria colocar um pouco da minha experiência é uma situação que nós estamos presenciando já faz algum tempo, que ela foi
denunciada mais fortemente aí pela pandemia, que é o desabastecimento dos insumos farmacêuticos ativos. A gente vai ver que não é um único motivo, não é uma única causa, é reflexo de algo que já vem vindo ao longo do tempo, em que recebemos os sinais lentamente. Agora, por conta mais da pandemia, então ficou bastante evidente. A nossa agenda ela vai procurar cobrir 6 pontos básicos, que é primeiro um contexto global, talvez seja a parte um pouco mais extensa. Como esse contexto global vai repercutir na nossa balança comercial brasileira. Vou falar um pouquinho de um novo olhar, que é o movimento que houve do Ocidente para o Oriente e como esse movimento pode retornar para o Ocidente novamente. Quando eu falo esse novo olhar, é o novo olhar do Parque Fabril. Passar um pouco sobre o impacto da Lei de Proteção Ambiental. O cenário regulatório, que ele está favorável para que faça aí a reversão do Oriente para o Ocidente. E, finalmente, um breve overview dos países produtores por categorias de insumo farmacêutico ativo. Falando um pouco do contexto global, recentemente, o Renato Bauman, do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, ele fez uma declaração bastante atual, e apesar que estamos presenciando, no dia de hoje, a liberação dos grãos da Ucrânia para o resto do mundo, esta observação dele continua bastante atual. Ele cita, basicamente, que a invasão russa acrescentou um conjunto de componentes. O primeiro impacto desse componente é o custo relacionado à energia. A gente vai falar um pouco sobre o gargalo da matriz energética. O outro componente é a menor oferta de algumas commodities, como o milho e o trigo, e também os minerais. Por que eu estou citando o milho, o trigo e os minerais? Porque nós estamos falando agora um pouco de intermediários. Intermediários que se usa para você poder fabricar um insumo farmacêutico ativo. Ora, se falta o milho, você não vai ter aí os recipientes ou outras, ou se você não consegue fazer outros elementos que vai compor o IFA. E quando falamos dos minerais, aí, portanto, estamos falando também dos solventes e intermediários de uma maneira geral. Pode parecer uma análise de oportunidade, no entanto, essa observação do Renato, ele traz à tona uma realidade da pressão dos custos da produção. É uma pressão crescente sobre os custos de produção e essa pressão ela também se verifica nos elos da cadeia dessa produção. E é reflexo de uma desconstrução do Parque Fabril brasileiro que aconteceu no final do século passado. Hoje, como é que nós estamos? Qual é a nossa situação? Nós importamos 95% do que nós consumimos. Portanto, a gente fabrica 5%. É uma dependência grande do mercado externo. No passado, nós fabricávamos 20%. Isso na década de 80. E para que a gente volte a fabricar os 20%, segundo a Abiquif, a gente deve levar hoje de 5 a 10 anos um investimento na ordem aí de US$ 20 bilhões. Ora, se a gente vai ver um pouco mais adiante, que a nossa balança comercial brasileira de IFA, ela fechou o ano passado de quase 2,8 bilhões de dólares negativo, em menos de 10 anos você consegue, teoricamente, recuperar esses 20 bilhões que seja necessário para que se volte a fabricar 20% do que nós consumimos. O Kleber Gomes, que ele é o CEO da Ourofino, então, portanto, ele fez um breve relato que introduz no contexto global
a questão da lei da proteção ambiental. A China aumentou seus requerimentos ambientais nos últimos anos, e isso já havia reduzido significativamente a quantidade de fornecedores disponíveis. Fazer um breve parêntese, a China é um grande player da cadeia de insumos farmacêuticos ativos, é um grande produtor. Ele é um grande produtor de solventes, de intermediários e também de insumos farmacêuticos. Mas ela teve que se enquadrar no que se refere à emissão de poluentes. Duas maneiras que o governo fez com que as indústrias se enquadrassem. A mudança do seu endereço, tirando as fábricas das cidades e levando elas para o campo, uma grande parte das fábricas. E aquelas fábricas que ficaram onde estavam tiveram que se adequar, principalmente na filtração dos resíduos que vai para a atmosfera. Houve um período de tempo para que estas fábricas se adequassem, grande parte das fábricas não se adequaram e, portanto, foram fechadas. Foi quando aí, 2010, 2014, 2015, começa a ter a falta de insumo farmacêutico ativo por conta de falta de fábrica. Muito bem, depois, quando a gente entrar um pouco no cenário regulatório do mercado brasileiro, a gente vai ver que se acentua bastante essa questão de falta de produtor. Mas, enfim, o que o Kleber Gomes falou, ele é basicamente a questão ambiental que ele colocou em três linhas de uma maneira bastante objetiva. Como eu tinha colocado no início, a China, ele é um produtor, ele é um forte produtor de solventes, de intermediários e hífas, então eu diria que China é um dos países que tem uma cadeia de produção bastante verticalizada, bastante não, é verticalizada. A Índia é basicamente um comprador de intermediários e produtor de hífas. Então, frequentemente ainda depende dos intermediários e dos solventes do mercado chinês. Porém, a gente não pode esquecer que os países europeus também são importantes players, principalmente a Itália. Porém, se a gente observar o preço dos países, dos produtores dos países europeus, os preços são bastante elevados em relação aos países asiáticos. Que a gente observa a partir de 2015, que é o que eu tinha colocado um pouco mais logo no início, o custo de produção crescente a partir de 2015, culminando mais recentemente pela pandemia do Covid-19. Estava conversando com o professor Leoberto no início. De fato, professor, o Covid-19 acentuou dramaticamente a questão da escassez do insumo farmacêutico ativo. O que nós presenciamos durante a pandemia foi escassez de tudo, basicamente. Escassez de frete aéreo, escassez de frete marítimo, escassez de logística, escassez de navio, faltava, enfim, tudo faltou. A gente vai ver um pouco, quando entrar no contexto global, no contexto do mercado farmacêutico brasileiro, a gente vai observar que até medicamentos que não estão relacionados ao Covid tiveram um aumento de procura. Então, eu me lembro claramente, a gente se lembra disso no início, que faltou papel higiênico. Tal era o sentimento da falta, da escassez. E se refletiu também, conforme a gente vai ver um pouco mais adiante, em medicamentos. Então, a pandemia, então, ela acentuou a escassez do frete aéreo marítimo. Então, você tem o produto, mas não tem como trazer da China para o Brasil. E, frequentemente, houveram fechamentos dos portos de embarque, principalmente na China, e por conta da recrudescência do Covid.
Um outro, agora mais recentemente, a guerra entre a Rússia e a Ucrânia levantou novamente a questão da matriz energética, onde aí foi mais um complicador para a questão do preço e disponibilidade dos insumos farmacêuticos ativos. Quando o produtor começa a transferir o seu custo para o preço final, não são todos os compradores que vão estar dispostos a pagar este preço. E aí, portanto, começa a direcionar o pouco insumo farmacêutico ativo disponível para os mercados pagadores a este preço. Portanto, aí tivemos dois grandes fatores recentemente, a Covid e a própria guerra, que provocou a elevação dos preços. Todos os elos da cadeia foram afetados e estão sendo afetados ainda. Eu diria até que qualquer fato novo, por menor que seja, é um complicador no abastecimento de matérias-primas. Então, portanto, quando a gente fala da matriz do gargalo da disponibilidade, a gente passa, primeiro, pela escassez de solventes. Por que que está faltando solvente? Por conta dos fechamentos das fábricas que eu coloquei no início. Uma vez que fecha as fábricas, as poucas que restam, que estão fabricando solventes, sobem seus preços. Subindo o preço do solvente, vai subir o preço dos intermediários e, portanto, a elevação do custo da produção. Tendo a elevação do custo da produção, vai ter a escassez do insumo farmacêutico ativo. Eu estava conversando com um colega de um grande laboratório multinacional, e ele falou para mim, eu fiquei até assustado com isso. Ele tá procurando para hoje, se ele puder encontrar, não creio que ele encontre no mercado brasileiro, quase 2 toneladas de secnidazol, porque houveram 7 lotes que foram reprovados de um determinado produtor chinês. Então, aqueles que estão produzindo também estão começando a produzir fora da especificação que a gente assim exige. E aí, portanto, esse é o cenário que nós estamos encontrando. A escassez da energia, por sua vez, ela ocasionou, evidentemente, o aumento do custo do petróleo com impacto direto no frete. Pegando um exemplo, o que significa esse impacto direto no frete? Em 2019, um contêiner de 40 pés custava mais ou menos 5 mil dólares. Em 2022, 2 anos depois, foi para quase 9 mil dólares. Em 2023, ano que vem, acredita-se que vá para 12 mil dólares. Entretanto, o preço do frete, ele é extremamente volátil. Ele pode fechar essa semana a 10 mil dólares, um contêiner de 40 pés, e pode abrir segunda-feira esse mesmo contêiner de 40 pés, custando, por exemplo, 13 mil dólares. É extremamente volátil. E assim também se reflete com os preços do frete aéreo. O frete aéreo, antes da pandemia, ele estava mais ou menos 1 dólar o quilo. Então, para você trazer algo por avião, você estaria pagando aproximadamente, uma ordem de grandeza, 1 dólar por quilo. Hoje, se calcula mais ou menos 10 a 12 dólares por quilo. Então, para ter uma ideia do como os preços estão sofrendo majoração. Então, portanto, a matriz do gargalo da disponibilidade é basicamente o aumento no custo da produção, que é uma forte pressão nos elos da cadeia de produção. E aquilo que eu tinha colocado no início, qualquer fato novo, por menor que seja, é suficiente para a nova escalada do aumento de custo. Vou até citar um fato recente, o ano passado, o acidente no canal de Suez. Pronto, já é o suficiente para causar um desequilíbrio na rota dos navios que atravessam aquele canal. Já, se a gente olhar o que acontece no mercado farmacêutico brasileiro,
além de ter as questões da compressão dos custos, a pandemia desestabilizou toda a cadeia de produção, que levou ao aumento inesperado da demanda. E fiz uma breve análise da simvastatina. Ela aumentou em 2020 7,5% o consumo em unidades. Para a gente ter uma ideia, o Brasil, o mercado farmacêutico brasileiro, ele cresce uma média em unidade por ano de 4 a 5%, que é o crescimento mais ou menos histórico em unidade. Ora, a simvastatina cresceu 7,5%. Então, a gente começa a observar que teve itens não relacionados ao COVID que também tiveram aumento de consumo. E, evidentemente, a falta dos insumos relacionados ao tratamento do COVID foram também os grandes afetados, como a Tracúrio, Cisatracúrio, Pancurônio, Midazolam, dentre outros. Isso por uma questão simples, que o mundo todo começou a demandar todos estes ativos para o tratamento do COVID. Esse gráfico que a gente está vendo, ele mostra uma curva histórica do crescimento das caixinhas que se vendem de medicamento no canal farmácia, que é o crescimento que a gente vê aqui na coluna da direita, uma média de crescimento de 5%, 6%, 4%. Quando chega em 2020, o que era 4,6% em 2019, em 2020 vai para quase 10% de crescimento, aqui em vermelho. Em 2021, fechou em 5,1% sobre o ano anterior. Então, em 2021, ainda passamos a ter o reflexo de um aumento da procura acentuada de medicamentos no nosso mercado. Em 2022, eu não creio que esse número vá acontecer, mas há uma projeção do IMS aí que via da ordem de 12%. Eu sou um pouco descrente para este número de 12. Eu ficaria algo como meio termo disso, 6% em 2022. Mas, mesmo assim, o que eu queria chamar a atenção é que em 2020 houve o boom do mercado farmacêutico. E, portanto, evidentemente que ficou faltando todas as... Isso a gente traz o reflexo nos dias de hoje. Não sei se o professor gostaria de fazer algum comentário, professor Roberto. Não, ainda não, nesse momento não. Perfeito. Bom, muito bem. Uma vez que nós passamos pelo contexto global, do que aconteceu em 2010, 2015, veio a pandemia e veio o cenário da Rússia, o impacto nos custos de produção, o fechamento de fábricas, escassez de solventes, escassez de intermediários, escassez de IFA. Uma breve análise sobre o mercado farmacêutico brasileiro, onde estes 9,9% que está em vermelho aqui à direita, ele é muito impactante. O mercado brasileiro, ele não cresce muito mais do que 5%. Ao ano, e crescer 9 é o dobro em caixinhas, é muita coisa. Nós estamos falando aí de 5,5 bilhões de caixas adquiridas no balcão da farmácia. Se a gente olhar este impacto na balança comercial brasileira, a gente vai entender por que teve um movimento que começou do Ocidente, que foi para o Oriente, que esse movimento ele precisa voltar. Conversando com o professor Lauro, no decorrer da preparação da apresentação, o professor fez uma observação que achei bastante pertinente. Aliás, todas as observações do professor são muito pertinentes. Ele falou para mim, Graciano, coloque...
Vamos olhar um pouco a árvore, a floresta, e depois vamos descer para a árvore e para o galho. Perfeitamente. Então, a balança comercial brasileira em 2021, balança comercial de tudo. Aí dentro tem, inclusive, remédio. Tem o que se puder imaginar, ferro, trigo, enfim, está tudo aí dentro, US$500 bilhão. Foi isto em 2021, que foi o ano de recordes. As nossas exportações bateram em 2021 US$280 bilhões. O superávit, que é exportação menos as importações, positivas em US$61 bilhões. É um número muito grande. Exportou-se mais para a China do que para a União Europeia, Estados Unidos e Mercosul. Não podemos negar, a China é um grande parceiro comercial das nossas exportações. O Brasil é o país ocidental que tem o maior superávit comercial com a China, e esse superávit é o maior com qualquer outro país. Porém, quando a gente olha que nós tivemos aí um superávit da balança comercial brasileira de US$61 bilhões, quando a gente chega na balança comercial do insumo farmacêutico ativo, a gente vai verificar que essa balança comercial de IFA, ela é historicamente deficitária. Em 2021, ela fecha o ano com quase 3 bilhões de dólares negativo. Ora, se a gente voltar dois quadros anteriores, eu estou falando que o superávit da balança comercial foi de US$61 bilhões. E o insumo farmacêutico ativo pesou negativamente com quase 3 bilhões de dólares. Então, é um percentual muito, muito importante. Nós estamos falando aí de aproximadamente 3%. Este dado da balança comercial brasileira de insumo farmacêutico, ele está baseado no capítulo 29 da classificação fiscal da NCM. Por que que eu cito o capítulo 29? São mais ou menos 4.500 itens quando você entra nesse capítulo. Eu fui descendo item por item e excluí tudo que é agro, defensivo agrícola, fungicida, herbicida, tudo que é álcool, solventes, fenóis, e deixei somente os IFAs acabados, por exemplo, atenolol, ibuprofeno. Este dado ele é público e tirei do Ministério da Indústria e Comércio Exterior. Baseado no mesmo critério, nós importamos em 2021 US$3,2 bilhões e nós exportamos em 2021 quase US$400 milhões. Então, veja a diferença entre a importação e a exportação, que é o que nos leva a esses US$2,8 bilhões, que se a gente jogar em cima dos US$61 bilhões de superávit, está aí, aproximadamente, seus 3%. Ainda voltando a falar, desculpa, pulei esse slide, voltando a falar da nossa balança comercial brasileira, o Brasil exportou mais para a Ásia do que para os Estados Unidos, do que para a União Europeia, do que para a Itália. Mas eu focaria um pouco mais nessa questão da balança comercial brasileira dos insumos farmacêuticos ativos. Muito bem. Eu queria, dei no início da apresentação, eu fiz uma breve passagem sobre o novo olhar do Ocidente para o Oriente e vice-versa.
Na década de 80, nós produzíamos, perdão, 20% do que consumimos, não é 50%, está errado, é 20% do que consumimos. Na década de 90, nós começamos a observar uma queda na proteção tarifária. E aí, portanto, é o movimento que eu estava citando que sai, que parte do Ocidente e vai para o Oriente. Nós começa a haver a redução da proteção tarifária, desestímulo para a produção nacional. O custo Brasil, ele é historicamente alto, sempre foi. Se você comparar a nossa legislação trabalhista, o nosso grid de impostos e comparar com os outros países, nós temos uma carga de produção, um custo de produção mais alto. Ora, quando você olha a Ásia, tiveram sempre seus custos de produção muito mais baratos. E, portanto, se juntam os dois fatores, a queda da produção tarifária, a nossa característica de custo de produção, e aí, portanto, ao longo do tempo, você começa a ter um forte desinvestimento da produção nacional. Hoje, para a gente ter uma ideia, nós dependemos quase que 100% dos antibióticos. E aí, se a gente puxar um pouco pela memória, 2 anos atrás, faltou benzetacil no mercado. Mas, vou dizer, um antibiótico básico para que se tenha em qualquer unidade hospitalar estava em falta. Isso é preocupante. Então, aí a pergunta que se faz, será que falta escala na produção nacional? A gente vai ver que existem também outros fatores atrás disso. Evidentemente que a queda da produção tarifária, a falta de estímulo para a produção nacional acabou empurrando toda a produção para a Ásia, e aí a China e a Índia foram os dois grandes países que abraçaram essa causa e hoje são os grandes produtores. A questão da dependência da importação de insumos farmacêuticos ativos não é só uma realidade do Brasil. Isso também acontece nos Estados Unidos. Eles atualmente estão, o dado mais recente, que eles importam 78% dos seus IFAs também. Então, é um fenômeno que basicamente global. Um movimento inverso passa, evidentemente, pela facilitação do acesso de pequenas e médias empresas farmacêuticas às linhas de crédito, criar canais prioritários nos órgãos governamentais para acelerar processos burocráticos, e eu vou entrar um pouco mais a fundo nisto, para que motive a indústria a adquirir IFAs produzidos no país. E aí existe uma portaria do Ministério da Saúde, desde 2008, que são as diretrizes para a contratação pública de medicamentos e fármacos pelo SUS. Nós temos instrumentos, mas precisam ser mais explorados. E também a redução da carga tributária da indústria farmacêutica. A gente vai ver que existem alguns empresários visionários que conseguem ter a sua produção aqui no território nacional. O importante é obter a soberania nacional. É claro que a gente não vai ter, nós não vamos fabricar todos os insumos que a gente precisa, mas pelo menos os principais, eu acredito que a gente deva ser os detentores de como produzir, de como saber fazer essa produção. Há um projeto de lei recente, de lei 4.209, que ela dá prioridade para registro de medicamentos com IFAs nacionais. A pergunta que a gente faz é por que só agora que esse projeto aconteceu, só por conta da pandemia? Antes não precisava ter esse projeto de lei. Eu não conheço o Nortec, tá? Não conheço o Marcelo Mansur,
Mas o que eu conheço da empresa é que ela é um player importante no mercado nacional. Quer dizer, tem empresas que estão procurando dar a volta por cima. Entretanto, é necessário investimentos em fábricas que saibam produzir IFAs. Volto a dizer, eu não conheço o Marcelo Mansur. Esta informação que está na tela, ela foi pega de uma declaração dele que faz muito sentido. O mercado farmacêutico brasileiro está evoluindo do oitavo para o sexto no mundo, com faturamento aproximadamente de 50 bilhões. Isso é crível, isso é aí que via, um crescimento superior a 11% ao ano. As compras públicas representam 22% desse total. Ora, nós temos um grande comprador que é o próprio governo. Haja vista, por exemplo, o programa de farmácia popular, que deu absolutamente certo no nosso território. Quando eu citei que a gente precisa saber fazer, saber produzir o IFA, não é só ter o reator, né? Como, quer dizer, dominar o processo, os passos de produção, nós temos uma barreira, uma barreira que é a pesquisa nacional. Nós temos um baixo investimento na fase 2 e 3. Sem pesquisa não há conhecimento, e sem conhecimento não há domínio da tecnologia. Quem tem conhecimento das fases de 1 e 2, que é a fase de desenvolvimento, consegue entrar, de ter o seu reator e produzir uma boa parte de seus IFAs que consomem. Sem estímulo, se não há pesquisa, não vai ter estímulo para a produção local. Então, não é só uma questão comercial, não é só uma questão tributária, não é só uma questão de linha de crédito ou de processo burocrático. É uma questão também que passa pelo conhecimento. Portanto, a dependência não é só uma questão comercial. Eu cito a questão da pesquisa e cito o caso do Cristália. Ele produz hoje 60% do que ele consome. E o pilar desse resultado é a parceria que o Dr. Ogari fez ao longo das décadas com importantes centros brasileiros de estudo clínico. Eu cito isso porque eu trabalhei com ele. Então, no início da década de 90, eu percebia nele que ele estava abraçando esta causa. E hoje, portanto, ele consegue aí ter 60% do que ele utiliza, que é o que ele cita. Mas aí eu estou sendo bastante imparcial, não só citando o Dr. Ogari, como também citando o Dr. Dante Alário. O que que o Dr. Ogari Pacheco cita? Que o produtor nacional deve ter preferência na compra do governo, que é a tal lei que eu tinha citado há 2 slides atrás. Com isso, a gente pode atingir, em um lapso de tempo relativamente curto, uma redução significativa na dependência dos insumos farmacêuticos. E aí, o Dr. Dante Alário, com quem também tive a oportunidade de trabalhar ao lado, nada terá validade se a premissa não for de longo prazo. Muito bem. Visto isso, então, uma última pincelada no impacto da lei da proteção ambiental e a que ponto chegou. Eu cito novamente esse slide porque nós presenciamos recentemente, por conta da Olimpíada de Pequim, a questão do céu nublado. Olha a que ponto chegou o nível de poluição naquele momento. A China teve que fechar algumas fábricas para que houvesse a descontaminação da atmosfera, para que pudesse a luz do sol entrasse novamente na superfície. Ora, o mundo estava indo ver a Olimpíada de Pequim. Olha que ponto chegou. Quer dizer, e aí, portanto, isso ilustra o que aconteceu com os fechamentos das fábricas e, portanto, toda a história que coloquei no início do desabastecimento e, consequentemente, a redução da oferta.
Conversando em 2015 com um cidadão, com um chinês chamado Cao Liu. O Cao, ele é um trader chinês. Em 2015, ele, uma vez conversando por telefone, ele falou para mim: Graciano, vai ter um momento em que vocês vão ter o dinheiro, mas vocês não vão ter o que comprar. Eu falei: Cao, eu não estou entendendo o que você está dizendo. Calma, você vai entender. Isso foi em 2015. 2015, eu conversei há pouco, nessa tarde, com uma pessoa na área de importação de uma grande multinacional procurando quase 2 toneladas de secnidazol, porque 9 lotes foram reprovados. Então, o que o Cao Liu falou em 2015 faz muito sentido hoje. Então, quem produz também não está produzindo com a qualidade ou com nível de tecnologia que nós exigimos. Quando falamos dos níveis de tecnologia que nós exigimos, isso é um avanço, uma conquista que nós, que o brasileiro, que o Brasil conseguiu. O Brasil é um mercado regulado. Nós temos requerimentos rígidos para entrada e registro de insumos farmacêuticos ativos. Existe uma expressão muito comum, infelizmente, né? Tente convencer o cliente. Isso não existe no Brasil. Aqui não se convence o cliente. Aqui se cumpre a legislação da Anvisa. Aqui se cumpre as diligências que a Anvisa pede para que sejam cumpridas. O nosso mercado, ele é muito regulado. Ele é exemplo, inclusive, com o mercado americano. O fato de sermos um mercado altamente regulado destaca o Brasil no contexto global, seleciona produtor. Novamente, eu volto a citar esse exemplo que aconteceu hoje à tarde. Quer dizer, não aprovar 2 toneladas de um determinado IFA, porque não passou no teste, é a prova cabal de que se nós somos um mercado regulado. Isso para a gente é um motivo de orgulho, e por outro lado também seleciona os fabricantes de IFA. E o projeto de lei de 4.209 de 2019, esse projeto de 2019, que foi apresentada em maio de 2021 e hoje está em análise pela Comissão de Constituição de Justiça e Cidadania. É o tal projeto que dá prioridade para a liberação de registro de medicamento com IFA nacional. E, por fim, uma breve análise dos países produtores. Um slide só mais a título de curiosidade, que a gente vai observando ao longo dos anos, né? Quando a gente olha para a Índia, para mim me vem à cabeça antidiabéticos, antipertensivos, antissépticos, analgésicos, corticosteroides, hormônios, antipsicóticos, principalmente sobre antipertensivos. E aí falamos agora estes com um nível muito baixo de nitrosaminas. Só a conquista do produtor indiano. Quando eu olho para a China, eu vejo eles muito focados em processos fermentativos, como vitaminas, antibióticos, principalmente os beta-lactâmicos, os próprios anestésicos, hipertensores e intermediários, conforme eu tinha colocado no início. Quando eu olho um pouco para a Europa, aí eu já vejo um pouco mais de especialidades. Muito embora a Índia também seja um grande produtor de especialidades aí na linha da oncologia. Mas quando eu olho para a Europa, eu vejo especialidades principalmente na área do sistema nervoso central, que são os bloqueadores neuromusculares, os antidepressivos. São também fortes players em antibióticos, anti-inflamatórios, corticosteroides, antihistamínicos e vasodilatadores. Curioso, Israel despontando fortemente com analgésicos e bloqueadores neuromusculares. Isso para mim chamou bastante atenção, com uma qualidade
extremamente impecável. Quando eu olho um pouco para o fitomedicamento, fitofármaco, eu vejo a Austrália como um importante polo produtor da dubósia, que é o butilbrometo de escopolamina. Então, eu diria que a Austrália ela cultiva a dubósia e aí vende para a China, para a Índia, enfim, para processarem os seus ifas. E, da mesma maneira, quando eu olho para a Espanha, me chama a atenção os derivados marinhos, para um determinado lado da costa da Espanha, e ela é um importante produtor da papoula. E aí falamos dos analgésicos narcóticos. Né? Eu acho que, em linhas gerais, professor Leoberto, eu devo ter coberto aí os principais pontos que estão levando ao gargalo, ao custo, aumento de custo de produção e as consequências que nós estamos passando atualmente. Eu fico à disposição de todos os senhores, através do meu e-mail particular, terei o máximo prazer de estar respondendo perguntas que eventualmente não tenha condição de respondê-las nesse momento. Professor, eu fico à disposição. Muito bem. Muito obrigado, doutor Graciano. Então, agora nós vamos abrir a sessão de perguntas e respostas. E eu convido a todos a fazerem seus apontamentos aqui no chat. Suas perguntas podem ser colocadas aqui e eu vou transmitindo para o doutor Graciano. Mas eu gostaria de iniciar esse debate considerando um dos pontos que o senhor colocou, que eu acho que é muito importante, que é a questão da formação técnica. Aqui no Brasil, eu acho que precisa realmente de mais incentivo à pesquisa e desenvolvimento tecnológico. Nós tivemos isso alguns anos atrás, numa expectativa crescente, mas temos presenciado uma expectativa menos favorável nesses últimos anos. Então, realmente, nós precisaríamos ter um grande incentivo nesta área de desenvolvimento de material humano que possa se dedicar, se debruçar à pesquisa tecnológica. Nós não temos esse histórico aqui no Brasil, mas precisamos criar essa linha, esse desenvolvimento, sob pena de continuarmos na dependência da importação de fármacos e outros insumos farmacêuticos. Isso entendo eu como sendo uma questão de segurança nacional, e é muito importante. Haja visto que, há anos atrás, talvez uma década e meia, não lembro exatamente quanto tempo, a Argentina ela teve um grande problema de fornecimento, né? Não só de insumos farmacêuticos, como de diversas outras áreas, na época do conflito pela posse das ilhas que hoje são Falklands, antes eram Ilhas Malvinas, né? Então, foi cortado o fornecimento, né, vamos focar aqui em fármacos, foi cortado o fornecimento dos fármacos para a Argentina, e não fosse o Brasil e os países vizinhos aqui da América do Sul, a Argentina teria entrado num grande colapso pela falta de medicamentos. E a Argentina, assim como nós, ela também é totalmente dependente da importação desses insumos farmacêuticos. Vou chamar isso, vou focar isso em fármacos. E não é só a Argentina, eu diria América do Sul, África e muitos outros países ao redor do mundo. E a que se deve isso? A que se deveu isso? Vamos considerar que a China, há 40 anos atrás, 40, 50 anos atrás, ela estava na mesma condição que se encontra o Brasil hoje, do ponto de vista tecnológico. Mas ela reagiu. A China ela foi sábia quando ela ofereceu benesses para países que detinham as tecnologias para fazer, né, suas produções em território chinês.
dando incentivos fiscais e outros tipos de incentivos. A China recebeu, né, essas plantas químicas, que eram de empresas internacionais, mas a China foi esperta, ela aprendeu como fazer e ela investiu na formação de pessoal. E depois de décadas, 2, 3 décadas, já tinha condições técnicas suficientes para se independerem. E foi isso que fizeram. Hoje a China produz, é o grande produtor mundial de fármacos e outros insumos da área farmacêutica, e ela consegue isso, fazer isso a custos muito baixos, porque produz o que ela precisa para fabricação de fármacos e outros insumos. Ela tem uma indústria química de base muito forte. O Brasil não fez isso, o Brasil não tem isso, mas ele precisa, de alguma forma, se independer, que seja a longo prazo. Mas ele precisa começar, nós precisamos começar. Na década de 80, nós tivemos um primeiro momento, na época do governo Fernando Henrique, houve um incentivo para a química fina. Houve esse incentivo, existia uma proteção mercadológica para o que era produzido aqui no Brasil. Mas por razões que em outro momento podemos considerar, isso não se desenvolveu, não se estabeleceu desta forma. Daí, né, nós perdemos o bonde, né, a coisa não aconteceu, e atualmente, para fazer essa reversão, nós precisamos investir muito, até porque a competir com os preços praticados pela China não vai ser nada fácil. Porque nós temos que investir numa indústria de base que dá suporte para a indústria de química fina. Então, nós não temos isso, mas precisamos fazer até por garantia de segurança nacional. Por exemplo, nós estamos aí no período de guerra, lá longe de nós, a Rússia, a Ucrânia, está bem longe de nós, mas isso nos afeta profundamente e pode, eventualmente, incorrer simplesmente no desvio do fornecimento desses insumos farmacêuticos para o nosso país. Nós estamos vivendo nesse momento uma falta de abastecimento dos medicamentos. Nós estamos estudando as causas disso e sempre chegamos a uma indicação de que tem a ver com o fornecimento desses fármacos pela China. Não que ela não diminuiu a produção. Mas pode eventualmente, isso eu não estou dizendo que sim, é uma suspeita, pode eventualmente que ela esteja ainda desviando os produtos para outros países, ou que paga mais, ou que tem melhores relações comerciais. Então, alguma coisa está acontecendo, mas a base disso está relacionada à China e à Índia, certamente. Então, eu gostaria de ouvir a opinião do Dr. Graciano com relação a autonomia tecnológica que estamos vivenciando nesse momento. O senhor acha que nós temos condições de fazer essa reversão do ponto de vista tecnológico? Roberto, o senhor colocou com bastante propriedade algumas considerações importantes. Primeiro, sobre a questão do capital, do investimento, do recurso. Pegando o caso da China, a China tem muito dinheiro. Eu diria que se tem um produto que não falta na China é o dinheiro. O governo paga para o produtor chinês à vista. E o produtor chinês financia para o Ocidente através do governo chinês. Então, no caso da China, o produtor ele tem um amparo financeiro do governo, porque ele recebe à vista e exporta a prazo pelo governo. Então, portanto, ele tem recurso, ele tem, o produtor chinês tem como fazer essa inversão em tecnologia. Nós temos, de fato,
que olhar com mais atenção a questão do investimento em tecnologia, em conhecimento. Ele está na mão de pessoas, esse investimento ele está na mão de pessoas visionárias, quer seja o Cristália, quer seja a Nortec, quer seja Libes, quer seja alguns empresários, mas precisa ter um consenso que seja abrangente, para que as universidades entrem e possam dar a sua contribuição, porque sem o conhecimento não tem como você transferir a tecnologia ou montar um reator. Você pode comprar um reator, mas o que eu faço com esse reator? Vou comprar um intermediário, o step menos dois, o step dois passos antes do IFA. O que eu faço com ele? Quer dizer, por quanto tempo ele fica fermentando? Qual é o processo de filtração? E se a gente não tem essas respostas, não vamos nunca chegar a ter a nossa fabricação dos principais insumos farmacêuticos ativos. Tanto é que me chama muito a atenção essa questão da antibiótico-terapia. O básico nós faltamos, que é uma benzetacil. Benzetacil é um nome comercial, mas faltou a penicilina? Injetável? Como assim? Nós estamos realmente precisando, que é o que o senhor colocou, professor Leoberto, é uma questão de soberania. Não estou dizendo que é para produzir 100% dos IFAs. Isso não vai acontecer em lugar nenhum do mundo. Nenhum país vai produzir 100% dos IFAs. Mas os principais que garantem a soberania. Veja o exemplo aí da leishmaniose. Nós importamos produto para leishmaniose. Pera um pouco, mas isso é tão frequente na zona setentrional da bacia amazônica que nós importamos isso. E se tentar tirar, e é um produtor, e se tentar tirar, se parar a importação, falta, não. Aí não tem como tratar a leishmaniose, tem que aumentar. Pois é, doutor Graciano, o senhor falou bem aí, leishmaniose, um ótimo exemplo. Tecnologicamente, não é difícil de produzir os insumos, os fármacos que tratam a leishmaniose. Isso é possível, não é nada tão complicado assim. Tanto para leishmaniose como para outras doenças tropicais, só que são esses fármacos, eles não chamam muita atenção porque são fármacos para doenças que vamos chamar assim, doenças de populações menos favorecidas, né? Isso e não fideliza o cliente, o paciente para uso crônico, né? Mas enfim. Vamos considerar aqui as perguntas que estão surgindo. Então, nós temos aqui uma pergunta da doutora Giana Marcellini, e ela pergunta: o que podemos esperar para os próximos anos? Qual é a sua opinião sobre isso? O que eu acho que a gente pode esperar para os próximos anos é, bom, primeiro, a palavra IFA, ela já é de domínio da opinião pública. Quer dizer, quando eu escutei a palavra IFA na década de 90, eu pensava, mas é a composição química, é a fórmula, o que é o IFA? Quer dizer, hoje, IFA, essa palavra, ela é de domínio público. Quer dizer, ela já é preocupação, já virou projeto de lei. Tá certo que ali em 2019 deveria ter sido antes, mas é melhor do que nada. O que eu acho que o que nós devemos esperar para o futuro é um movimento do Oriente para o Ocidente, que já está acontecendo aos poucos, mas ainda por iniciativa privada, por iniciativa de poucos empresários. Soma-se ainda ao fato de que patentes elas têm prazo de validade. Tem patentes de medicamento que elas estão caminhando para deixar de existir. Evidentemente, quando isso acontece, cai uma patente, o preço simplesmente desaba. Enquanto você tem uma patente, o preço é altíssimo. Mas no mesmo ano em que a patente de algum medicamento cai, de um IFA cai,
o preço desaba e, portanto, você tem um acesso muito importante. Com relação ao futuro, o que que eu vejo? Novamente, respondendo à pergunta que o professor Leoberto colocou, eu vejo que a gente deve, nós temos que insistir sempre que possível na reversão desse movimento do Ocidente, do Oriente para o Ocidente, brigando por linhas de crédito, brigando por disseminação do conhecimento, brigando por investimentos, por uma política governamental mais perene, que não seja que não seja uma iniciativa de um candidato ou de uma pessoa, mas que seja perene, é o que o Dr. Dante Alário colocou. Ela não pode ser uma questão circunstancial. Ela tem que transcender ao longo do tempo. Ora, não vamos levar aí 20 anos para ter, mais ou menos, 20 anos para começar a ter de novo a nossa produção nacional? Então, o que eu vejo para o futuro, o Brasil é um país muito grande, nosso mercado é um mercado muito grande. Não tem como a gente não fazer este movimento de reversão do Oriente para o Ocidente. Doutor Graziano, o senhor falou em 20 anos aí, parece um lapso de tempo muito longo. De toda forma, nós temos que começar, que seja 20, que seja 30 anos, mas nós temos que começar a fazer essa reversão, né? Essa dependência quase que total da importação de fármacos, ela pode eventualmente ser muito perigosa para nós. Mas, enfim, vamos continuar aqui e vamos considerar as perguntas que estão acontecendo. Eu acho que a pergunta do professor Lauro sobre a chance de haver economia de guerra foi respondida agora, né, pelo doutor Graziano. Temos aqui uma pergunta que eu acho que é muito importante, do Thales Reis Fonseca, que ele fala em uma política de Estado, e é justamente, na minha opinião, e espero ouvir a opinião do doutor Graziano, se não é este o ponto-chave do nosso da nossa questão. Eu entendo que sim. Eu entendo que sim, porque a questão da produção do IFA não é só uma questão de chão de fábrica. Quer dizer, não é só, eu tenho o reator. Não, ele é muito mais, é multifatorial. Ela intercala com a questão regulatória, com a questão legislativa, com a questão financeira, a questão do conhecimento da tecnologia, transferência da tecnologia, ela é multifatorial. Então, tem que ter alguém, isto é, um órgão, tem que ter o Estado que consiga reunir todas estas várias ações que devem acontecer simultaneamente, convergindo para um objetivo único, que é a produção de IFAs, de determinados IFAs, que nos permite manter o tratamento básico das patologias. Quais são estes IFAs? Ora, você tem a lista da Rename, você tem a farmácia popular com os antidiabéticos, com os antipertensivos. Será que não podemos começar a produzir por aí? Que é o básico que é necessário na população brasileira? É isso Tá bom. mesmo, isso mesmo. Ah, mas tem a questão de uma especialidade que é o paciente com artrite psoriásica que é resistente aos corticosteroides padrão. Este é um ponto fora da curva. Não creio que a gente vá chegar a esse nível de requinte em curto espaço de tempo, mas nós temos que olhar aquilo que é o básico que nós precisamos. É o que os Estados Unidos faz. Ele produz talvez metade do que consome e importa outra metade. Mas a parte que ele produz é a parte fundamental para a saúde da população. Então, ele tem essa inteligência, né, essa esperteza de ter focado a produção industrial de fármacos no que é mais importante para os Estados Unidos, né? Então, talvez seja esse o caminho que nós tenhamos que trilhar.
tentar focar em alguns fatos que são importantes para nós e começar a reagir nesse sentido. E os outros virão como consequência. Evidentemente que nós não temos a expectativa de produzir tudo que nós consumimos. Evidentemente que não, até porque nós não poderíamos competir com os preços que são praticados com a China. Mas, se nós tivermos uma política de Estado que favoreça essa independência, que seja pelo menos parcial, eu acho que nós podemos começar a reagir sim. Aqui nós temos também, nós temos várias perguntas, perguntas importantes, mas eu deixaria o Dr. Graciano livre para fazer mais colocações, caso entenda necessário, se queira fazer. Obrigado, professor Leoberto. Voltando a essa questão do papel do Estado, quer dizer, eu quero, evidentemente, colocar uma posição aqui apolítica. Né? Não vou defender nem A nem B candidato, não é este o objetivo, não é este o foro, não é nada disto. Porém, é necessário que alguém tenha essa conversão. É necessário que alguém coloque um plano uma meta, uma diretriz de longo prazo, porque não é de hoje para amanhã que se vai se resolver essa questão de vamos produzir a losartana, por exemplo. Não é de hoje para amanhã que isso acontece. Isso leva tempo, leva anos, são conhecimentos, é tecnologia, enfim, é multifatorial. É necessário que o Estado assuma esse papel. Não é bandeira para nenhum candidato isto, porque isso não é de curto prazo, isso é de longo prazo. Quer dizer, mas a gente não pode esquecer que independente do governo que tenha sido, a farmácia popular abriu a porta para milhares de brasileiros que não tinham acesso a medicamento, que tinha que bater na porta de uma unidade básica de saúde e não tinha medicamento. Simplesmente o que fez a farmácia popular abriu, permitiu acesso das pessoas a terem medicamento de graça. Isso a gente não pode negar. Quer dizer, é essa política que a gente tem que ter de longo prazo. E aí voltada para a produção. Eu estou vendo uma pergunta que foi feita sobre a questão da endemia, das doenças endêmicas que nós temos no que é a característica do nosso país. Falamos aí basicamente da leishmaniose, que é comum da área setentrional. Vi perguntas aí relacionadas à febre amarela, mas aí eu vou ir um pouco mais, eu desço um pouco antes do IFA, mas aí eu desceria mais para o controle de zoonose mesmo, que é o vetor, enfim. Quando nós falamos de doenças endêmicas, nós temos ainda a questão do vetor é ainda uma questão muito preocupante. Então, não é com IFA que a gente vai tratar a dengue, mas a dengue é uma questão endêmica. Então, nós temos também o outro lado que deve ser considerado quando a gente olha a saúde da população brasileira. Nós temos doenças endêmicas, que são ocasionadas por vetores, que, no meu ponto de vista, poderia-se e deveria também estar se trabalhando com muito mais afinco. Eu já trabalhei neste mercado, no mercado agro, eu sei o que tem que ser feito, e que, infelizmente, também não é uma política perene. Enfim, então, além das endemias, que nós temos o cenário dos vetores, nós temos aqui são a questão da falta da soberania na produção dos insumos farmacêuticos ativos, né? Doutor Graciano, aqui temos uma colocação do Manuel Moreira. Política de Estado em áreas de estratégias farmacêuticas que atenderiam a farmácia popular. Eu acrescentaria aqui não só a farmácia popular, mas as demandas de saúde nacional. O senhor falaria sobre isso? Sim. Eu acredito, professor Leoberto,
que a própria lista da Rename, ela procura cobrir as principais patologias, as principais demandas nacionais. Eu acredito que a gente que existe uma lista que procura atender e cobrir isto. O que não significa necessariamente que nós temos hoje o insumo farmacêutico ativo disponível para tratar estas doenças. Recentemente eu fiquei muito preocupado com, apareceu na imprensa, e aí eu fui verificar, falei, puxa, até que ponto é verdade isso ou não? Você tem que buscar a veracidade. E eu liguei para uma farmacêutica amiga minha do interior de São Paulo, uma farmácia muito pequena. E eu perguntei para ela, Sara, você tem dipirona? Ela falou, não tenho, Graciano. Como você não tem dipirona, Sara? Não, não, eu não tenho dipirona, Graciano. Inacreditável. A que ponto nós chegamos? Aquilo foi momentâneo. Isso aconteceu há 3 meses atrás. Então, me parece que a questão do abastecimento da dipirona já tava voltando. Por algum motivo que eu não consegui identificar, faltou. Mas veja, professor Leoberto, a que ponto nós chegamos. Né? E você não ter um analgésico, um antitérmico clássico para poder disponibilizar o acesso. Doutor Graciano, eu estou nesta área, sou professor na Universidade de São Paulo, tive a satisfação e a oportunidade de dividir a disciplina com o professor Lauro Moreto por algum tempo, a quem tenho muito a agradecer. E assim, isso me dá a condição de fazer um apontamento aqui. Há anos atrás, há décadas atrás, a relação da universidade com a empresa não era muito bem vista no âmbito da universidade. Era uma relação que era até bem mal vista. Atualmente isso não é mais assim. Isso mudou e temos incentivos para que essa relação universidade-setor privado ela se estabeleça e se fortaleça. Eu vejo isso com muito bons olhos e eu acho que este é o caminho. É o caminho para a nossa independência nesse setor. Nós precisamos da indústria. Existe na universidade pesquisas de muito boa qualidade nesta área, mas que elas não estão sendo transferidas para o setor produtivo. Existe um vale aí que precisa ser transposto. Precisamos construir uma ponte entre a universidade, entre o que se produz como ciência na universidade, com a tecnologia, ou seja, com o setor privado. Nós precisamos disso. Isso já está acontecendo muito lentamente, na minha forma de ver, mas de alguma forma já está acontecendo e esse talvez seja o melhor caminho para que a gente consiga solucionar esse grande problema que nós estamos vivendo há muitas décadas. Né? O Brasil é dependente, né, desde sempre, da importação de fármacos. Ele nunca teve, de fato, uma produção assim que fosse considerada muito importante. Mas precisamos reagir a isso. Então, eu percebo agora que nós estamos vivendo um período de desabastecimento de medicamentos. Isso, nesse momento, não é tão grave ainda, mas isso pode se agravar. Né? E as chances de agravamento são enormes. Né? A gente precisa deixar isso muito claro para a esfera política do nosso país e sensibilizá-los para que mudanças ocorram nesse sentido. E as mudanças que têm que ocorrer, na minha forma de ver, é estabelecendo proteção de mercado, que deverá ser feito pelo menos por um período, temporariamente, para as coisas que são produzidas aqui serem consumidas. Né? Vai ter um custo maior, evidentemente, mas não há uma solução de outra forma, já que não podemos competir com os preços que são praticados pela China e pela Índia. Então é preciso que a gente tenha uma forma de sensibilizar, né, a classe política para que isso se estabeleça no nosso país e que possa, eventualmente, abrir essa frente de desenvolvimento aqui no nosso país. O que o senhor acha sobre isso? Concordo integralmente com o senhor, professor Leoberto, integralmente. É necessário construir uma ponte entre a iniciativa privada e a universidade.
uma ponte, uma relação de parceria entre a empresa privada e a universidade. A universidade tem o conhecimento. A empresa privada entra com o equipamento, entra com a estrutura. Quer dizer, esta é a relação de parceria que deve ser, que essa é a ponte que tem que ser construída e tem que ser mantida. Enquanto o senhor estava comentando, fazendo seus comentários, professor, eu me lembrei de dois fatos bastante interessantes. Primeiro, bem no em 1970, o captopril foi descoberto pela USP de Ribeirão Preto, pela universidade, do veneno da cobra da jararaca. Ora, veja como isso revolucionou o tratamento da hipertensão. E na época, eu me lembro, captopril foi algo que entrou no mercado e revolucionou. Foi uma pesquisa, foi uma descoberta brasileira. Mas, recentemente, conversando com um empresário, ele pegou um anestésico que foi muito utilizado na Segunda Guerra Mundial, a cetamina, e tirou a parte dessa estrutura química que dá atonia muscular. E aí virou cetamina S+, a parte levógena, muito mais seguro. E é uma patente brasileira. Por quantos anos? Não sei, talvez 10 ou 15 anos. Mas foi desenvolvido aqui, em parceria com a universidade. É sim uma ideia simples. Você dá essa droga, esse anestésico, dentro de um centro cirúrgico, é capaz de você não tirar o cidadão enquanto ele estiver com atonia muscular. Você retira a parte que promove a atonia, pronto, você tem uma nova molécula que está sendo utilizada com muita frequência nos dias de hoje, hein? Isso era utilizado na Segunda Guerra Mundial. Então, portanto, a parceria que eu vejo tem que ser entre uma ponte constante, perene, entre a iniciativa privada e as universidades, mas que tenha um norte, uma convergência de uma política de Estado por trás, senão isso tende a morrer com o tempo. Eu concordo com o senhor e eu acrescento aí. A transposição de tecnologia da escala de laboratório para a escala industrial não é uma coisa muito simples, é uma coisa difícil, é uma coisa que leva algum tempo, precisa de muita especialidade em cima disso, precisa se debruçar em cima disso. É uma área que é multidisciplinar, envolve diversas formações, mas ela, aqui no Brasil, ela precisa ser incentivada. A pesquisa básica, ela está muito bem, ela se desenvolve muito bem, mas a pesquisa tecnológica, ela começou a ter o seu desenvolvimento há tempos muito recentes. Não precisamos dar um foco, que o governo olhe para isso, dar o foco na transposição, né, no desenvolvimento da tecnologia, para a transposição do que se desenvolve na universidade para que ela possa ser absorvida pelo mercado consumidor, né? Nós temos que fazer essa transposição. E assim, eu não tenho visto, né, nenhum movimento nesse sentido de fazer essa transferência de tecnologia. Nós precisamos incentivar os órgãos governamentais responsáveis por isso para abrir lacunas, abrir frentes de trabalho nesse sentido. Porque de nada adianta se fazer pesquisa de excelente qualidade se não conseguirmos fazer a transposição para a escala industrial. Então, assim, um dos meus objetivos é justamente fazer esse apelo, né, ao setor governamental para que a gente faça essa ponte cada vez mais estreita entre a universidade e o setor produtivo. Sim. Alô, Gilberto. Professor Lauro. Nós estamos chegando ao fim, praticamente. Eu queria, eu como responsável por ter indicado o Graciano, eu queria ter também um minutinho para, em primeiro lugar, para parabenizar novamente o Graciano pela
pela paciente e calma exposição e competente. A você é nosso discípulo aí da TECF, é um É grande, verdade. uma moderação muito brilhante, muito boa. Então, eu acho que nós exploramos bem o tema. Como esse tema de insumos, ele não tem fim, e acho que nós vamos continuar discutindo. Eu já conversei com Antônio Carlos Bezerra, doutor Bezerra, da Abifina, que em breve ele é um dos próximos que estará dentro do nosso eixo temático. Eixo temático, então, aqui, nós temos o Leoberto, a Diana, Marco Antônio, eu, que fazemos parte desse eixo temático aqui da academia. E já temos prevista a participação da Abifina, que vai falar de alguns insumos, esses da química fina, que são extremamente importantes e relevantes para nós. Em breve, ainda nos próximos meses, teremos eles. E no meio do caminho, ainda vamos inserir outros insumos, materiais de vidro, e outros componentes, recipientes e utensílios que a gente utiliza entre fármacos e medicamentos. De modo que eu fico muito feliz que o nosso público hoje prestigiou a apresentação do Graciano, prestigiou a moderação, e deixar o convite para que estejam presentes conosco sempre. Eu quero aproveitar para fazer propaganda da academia também. Nos dias 10, aliás, dia 11 e 12, nós teremos as solenidades comemorativas do 85º aniversário da academia. Aqueles que nos prestigiam, mesmo esporadicamente, podem ter acesso aos programas que vamos apresentar no dia 11. Teremos um simpósio, a quarta edição do Simpósio Ibero-Americano de Ciências Farmacêuticas, com três apresentações internacionais. A de Marianela Gay, que é do Chile, do Antônio Doádrio, Antônio Luiz Doádrio Villarejo, da Real Academia Nacional da Espanha, que vai falar sobre uma tecnologia de produtos de mais de um componente, falando de ação prolongada, ação controlada. E teremos também do nosso querido José Maria Ventura Ferreiro, da Academia de Barcelona, na Espanha, que vai falar sobre recursos naturais, um deles sobre o cacau e suas propriedades nutricionais e farmacêuticas. De modo que nós hoje não tivemos muita chance de falar da biodiversidade brasileira, do potencial da biodiversidade brasileira nesse campo que a gente poderia muito bem explorar. De modo que essa é na sessão do dia 11. Na sessão do dia 12, teremos uma solenidade, voltamos a atividades presenciais na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, aberta a todo o público que queira participar. Nós teremos uma atividade comemorativa do 85º aniversário. Vamos falar sobre doenças que desafiam a nossa população e os recursos que a gente tem, com o professor Gebrim, falando sobre a prevenção e o tratamento de câncer de mama. Além de outras atividades que a gente não vai descortinar todo o programa, mas os senhores terão acesso ao site da academia. Prestigiem a nossa academia, nossas atividades, e serão todos bem-vindos, tanto na plataforma virtual, telemática, do dia 11, quanto presencial, no dia 12, na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Com isso, eu encerro. Quero agradecer novamente a você e ao Graciano. E deixo a você para finalizar essa nossa apresentação de hoje, nossa palestra de hoje. Muito obrigado, doutor Lauro. E em nome da Academia de Ciências Farmacêuticas do Brasil, quero agradecer a todos que nos assistiram e, em especial, ao doutor José Antônio Carlos Graciano, que nos trouxe relevantes informações acerca da dependência brasileira da importação de fármacos.
Antes de encerrarmos a nossa transmissão, convido a todos a abrirem suas câmeras para saudarmos o palestrante, o Dr. José Antônio Carlos Graciano, e deixo aqui um grande abraço a todos e até a próxima atividade. Obrigado, muito obrigado a todos. O professor Lauro, uma grande honra. Muito obrigado pelo convite. Professor Leoberto, obrigado pela sua intermediação. E obrigado a todos que tiveram paciência para me escutar um pouco. Obrigado, Sibeli. A salva de palmas ao nosso Graciano. E ao Leoberto também. A Leoberto. Muito obrigado. Está encerrada a nossa apresentação.